vamos. Tem muita coisa para fazer ainda. Ensaiar o sermão, preparar o altar, fazer a minha penitência. E os olhos? Sempre busquei encontrar honestidade neles. Até hoje, nada. Pelo contrário, olhos cínicos, cercados de rugas. E esta boca? Parece um profeta que grita. Quando o homem cessar sua pesquisa, ficará perplexo. Sou apenas um corpo decrépito. E aquela corda, tão nova, novinha, tenho quase 70 anos. Sei que deveria parar de pensar tanta besteira, porque tenho quase 70 anos. A tortura seca de estar terminando de viver. Um monte de coisas que não entendo. Todos os dias. Meu Senhor, para todo sempre. Amém. Ainda bem que o vento é invisível. Concentre-se, homem. Quem me dera ter sido invisível como o vento nos últimos 40 anos. Concentre-se, homem. Devo dar o segundo e último sinal para a Santa Missa. Afinal, um homem que não existe e provavelmente jamais existirá. Você pensa na distância infinita de tudo, na distância da alma e do corpo. O corpo. Recebo inteiro o peso da minha conivência. E morro depressa. O rapaz infinitamente promissor que foi, não chegou a ser bispo. Não realizei o sonho de meus pais e nem o meu próprio. Permiti que minha vida fosse um acidente e neguei a possibilidade de escolha. E
E o meu suicídio? Se eu vivesse um pouco mais, acharia a chave do mistério. Talvez visse em mim um homem de verdade. Meu corpo é meu templo. E o espírito, que nem seu é, e não será nunca mais de ninguém, porque não se pode dar o que não se domina. Mas e se eu não viver mais? A existência que para ti escolhestes foi uma armadilha, uma vida ausente. O zelo pela tua casa me consome. Deus já não me compreende há 40 anos. Mas se Deus existisse, não iria querer saber de templos de pedra. Ele e os seus desígnios. Diga-me o que devo fazer agora. Houve uma mulher, sim, há muito tempo. Queria fazer alguma coisa, precisava fazer alguma coisa, mas não conseguia fazer coisa alguma. Desisti do meu corpo para tornar-me vigário. Minha vida é falsa desde que troquei o corpo pela pedra. Qualquer dor sempre pode doer mais um pouco. Eu sou o único culpado. Onde estava essa força quando eu precisei dela? Agora... eu choro. Eu sou uma mentira. Anseio agora que os sinos retenham a energia daquela paixão. Tua liberdade, apta a quebrar a casca, é inofensiva. Desista. Os pecados gritam em meus ouvidos. Saudades do peito, onde me descansava o corpo. Cicatrizes no espírito? E meus sonhos mofando. Será que ainda há esperança?